Mesma coisa. Aliás, falando em questão eleitoral, falei agora há pouco, primeiro bloco, não, primeiro turno, gente. Primeiro turno, exatamente, 8 horas e 29 minutos, acabou o Bom Dia Rio, com as notícias dessa segunda-feira. Agora, fique ligado no Brasil e no mundo, porque está chegando o Bom Dia Brasil, com a imagem do Globocop se despedindo aí, Silvana. Obrigado pela companhia, amanhã a gente te espera, mesmo horário, beijo. Tchau, tchau. Tchau. Bom Dia Rio. Oferecimento Três Corações. O café de quem ama café.